Galerinha do canal The Brother, bom dia galera. Agora nós vamos encerrar realmente a nossa passagem nesse ano aí de 2020, né? Agora sim eu venho agradecer aí o carinho aí de todos. E eu não, esse vídeo hoje eu tô fazendo mais para agradecimento de todos, né? E principalmente da Sante Castro. É, cara, muito agradecido a Sante Castro, a família, entendeu? Ano passado eu ganhei essa aqui, ó. Essa homenagem dela aqui chegou pelo correio. É um porta-vinho, né? Ó, e aí a gente coloca aí, fica guardadinho, tá aqui guardadinho. Na porta tem aqui o meu desenho aqui, ó, ela desenhou aqui bem legal. Agradeço demais, né? E dessa vez eu recebi uma homenagem super linda também dela através de vídeo, né? De um vídeo pequenininho que ela fez, eu quero compartilhar aí com vocês. Beleza, galera? Meu agradecimento a todos pelo ano difícil aí, mas passamos juntos, né? Santi, beijão no coração, muito obrigado. Espero que estejamos, não só nós, mas toda essa galera em 2021, juntos e com muita bênção. Beleza? Beijo na família, beijo no coração, Santi. Galerinha, beijo na família, beijo no coração e feliz ano novo. Se cuidem, hein?